È stata cosa? Nossa, não deixa nem eu dar corda nisso aqui. Pai, dá corda no ratinho aqui. Peraí. Solta, Thalita. Vai arrancar a cabecinha do rato, a orelha. Ai, meu Deus. Ai, tirei. Nossa, olha o que ela fez. Dá corda aí e bota no chão. Ela não deixa nem eu dar corda no negócio. Já é. E não é essa a intenção? Tu acha que é só que ela tá deitando a orelha pra trás? Deve ser porque ela tá brincando. Eu que não filmei ela com a orelha levantada. Vai pegar a câmera hoje não. Coisa linda de mamãe.